não tenho pressa pra entregar as essências, não, mano. Não se preocupa. Primeiro quero terminar de ver essa área aqui. Não tem como subir ali pelo jeito, né? É só de cima. Então vamos lá em cima na direita. Precisa subir aqui de novo. Oh, tem uma passagem aqui. Isso aqui. Depois eu vou subir. Eu vou cair lá. Eu não tenho como acessar aquela parte ali ainda. Vai ficar suspenso no ar. Eu vou primeiro agora. Primeiro pra cima. Sabe como é que eu vou fazer aqui? Tô tentando... Pera aí. Ai, que bonito ali atrás a animação. Muito bonito mesmo esse mapa, você tinha razão, meu amigo. Tiger, obrigado pelo superchat. Ele abre o menu toda vez só pra olhar o mapa. Costume, mano. Já me acostumei. Eu sei que dá pra segurar só o L1, mas eu me acostumei, velho. Só questão de costume. Mas agora eu vou ter que lembrar toda vez pra não ter que ler essa merda de comentário. Brinks. Deixa eu ver. Sai, bicho, filha da puta. Ah! Eita porra. Limpando geral. O que faltou aqui embaixo? Vamos ver isso aí ainda. Por baixo. Nossa! Achei que eu ia ser esmagado ali, mano. Que delícia! Patrick, obrigado, mano. Fala aí, tio! Lancei o bichinho. Resolvido. Vou voltar lá pra cima agora. Quase teve sua rata esmagada. Tens o necessário para esmagares a minha rata?
acha que tens o necessário? Acha que tens o que é preciso para esmagares a minha rata? Pô, até agora eu não usei ainda essa bolotinha extra, né? Como é que faz pra usar ela mesmo, manos? Bolotinha extra na esquerda ali. É automático? Como é que funciona? Já tá usando? Que ela fala mesmo? Uma reserva... Eu achava que ela era mais do que uma reserva de alma. Eu achava que ela tinha outra coisa. Pera aí. Calma lá, deixa eu ver aqui. Ai, tô viajando. Colete mais dois para formar, permitindo que você carregue mais... Aqui, ó. Isso aqui. Conjure um espírito que voará para frente e queimará inimigo. Ah, tá. Isso aqui é o míssil normal. Tá. Não, eu confundi as coisas. Tá certo. Esse é o bagulho. É só um recipiente extra de alma, então. Tá fechado aqui. Eu subo agora mesmo. Não tem mais como subir aqui? Eu perdi alguma coisa. Tem que ter alguma forma de chegar ali na direita. Vou ver o resto lá em cima agora. Vou ver como é que volta agora. É por aqui por baixo. Talvez eu retorne depois por cima. Era aquilo ali do lado, pera aí. Tá. Agora eu vou ver essa parte aqui de cima. Não tem como subir ainda. Agora sim. Ah, tem um banquinho aqui. Tem dois banquinhos tão fáceis. Opa. Fala aí, tio. Minha luz, meu descanso. Guardião cristaliza. Eita caralho, calma, calma, calma. Ai, droga. Não, o que eu tô fazendo? Tombado, mano. Ah! Ai, droga. Foi no timing que eu não esperava. Fugiu, né? Filha da puta. Aí, ó, mano. Feito especificamente pra tu não conseguir fazer o áudio. Safados.
abriu ainda. Bom, não abriu ainda lá em cima. Não adiantou nada. Pera aí. Não tem como passar aqui. Deve ter outro caminho, pera aí. Mais pra cima, talvez. Aqui não tem como. Dead end. Agora vamos ver a parte de cima. É o que sobrou. Chave do comerciante. Atrás antes. Que vista linda! Eu não estou surpreso que você sobreviveu a essa estrada por essas cavernas reluzentes. Há um ar de força sobre você. Eu suspeito que você seria muito intimidante, a não ser por sua baixa estatura. Você está triste em ver esses mineradores abaixo ainda fazendo suas tarefas intermináveis? Mesmo que infestados, eles têm um firme propósito gravado em suas carapaças. Dizem que o minério de cristal contém uma espécie de energia não tão poderosa quanto a alma que os habitantes da cidade aproveitaram, mas muito menos letal. É estranho saber fatos tão antigos. Gostaria de saber de onde vêm os meus conhecimentos. Nessa altura eu consigo ver a luz daquela pequena cidade triste. Duvido que seus habitantes possam sequer compreender a escala do mundo à sua volta. Parece tão pequeno. Esses ventos choram solitariamente. Melhor ter o conforto da rocha sobre nossa cabeça. Tá pensando uma parada aqui. Esse jogo, os personagens, inimigos e NPCs, etc., são insetos. Só responde a pergunta: vai ou não vai ter abelha nesse jogo? Até agora não surgiu abelha. Vai? Ah, não podia faltar uma abelhinha, né, mano? Não precisa falar. Quando? Eu não quero saber. Não, eu não quero saber qual upgrade a abelha rainha vai me dar. Não. Não, você não precisa falar. Eu só perguntei se vai ou não ter abelha. O jogo agora tá me fazendo me sentir culpado por matar os pedreiros, mano. Olha em fila, bonitinho. Mais um diário de viajante. Oh. Vocês estão ouvindo esse coração batendo? Eita porra! Ah, é esse bagulho. Eu ia perguntar o que é isso, tá ligado? É o ovo, né? Agora tá respondido.
Eu ouvia de vez em quando, eu não sabia o que que era. É o meu coração. Tá, agora tá liberado. Faltou ver agora, vamos ver. Pra esse lado. Ah não, esse lado não tem como. Acho que cheguei no meu limite de exploração por enquanto nessa área. Não lembro se faltou alguma coisa. Faltou esse ovo, claro, né? Mas não sei se eu tenho acesso já. Já vi tudo aqui. Acho que por enquanto não tem mais nada. Posso estar enganado. Ah, ali tem um bagulho ali, mas não sei como chegar só. Deixa eu ver. Lá em cima. Tem que ter uma forma, né? Aqui na direita não tem passagem. Ah, não sei se é por aqui. Ah, talvez isso aqui. Meu Deus do céu, meu Deus do céu! Acho que é aqui, se pá. É aqui sim. Tá bem certinho. Ah, tá. Alrighty then. Alrighty then. Pendurado, mano. Dá pra dar uma olhadinha pra baixo, tô tentando ver, mas não dá. Droga. Sempre caiu no conto dos espinhos na parede. Essa área é bem bonita mesmo. Bem, já chegou o Christmas. Livania TBM. Droga, buguei. Victor, nunca joguei, mano. Mano, esse jogo indie aí, ó. Dá pra contar nos dedos o que, que eu já joguei. Cuphead. Stardew Valley. Só que eu... eu nunca postei nada de Stardew Valley. Eu joguei em off. I Am Bread não conta, né, mano? I Am Bread foi um jogo meme, né? Jogo meme não conta, vai. Tô falando de jogo de verdade. Mortal Shell? É, Mortal Shell é verdade, é um indie, mas tava falando mais desses 2D, assim, sabe? Carai, que é isso? Meu Deus, eu ataquei antes. Consumiu o coração. Super investida. Caralho, que da hora. Só pra frente. Caralho, isso é muito legal. Não dá pra fazer enquanto pula, só dá pra fazer pra frente.
Ok. Devo ou não devo comparar com o Metroid? Devo ou não devo? Será que vai triggerizar as pessoas se eu comparar com o Metroid? Ok, vou comparar. Tem um poder igualzinho no Metroid. Idêntico. Idêntico. Só que no Metroid tu precisa primeiro correr pra carregar o poder. Ó, por exemplo, nessa linha reta aqui, tu corre, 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 mais tipo metade disso do que tu correu, mais ou menos. Aí a Samus, né, a personagem principal, ela carrega o super pulo. Aí tu consegue usar o super pulo pra qualquer direção. Pra cima, pra baixo, pra esquerda, pra qualquer direção. E pra diagonal também. E ela vai até o infinito. Só que no Super Metroid consome tua vida quando tu dá o pulo. Nos outros Metroids não consome a vida. Mas é igualzinho, tipo, a animação muito parecida. Muito parecida. Vamos ver se dá dano no bicho. Destruiu, ó. Filha da puta. Caralho, mano, tem tanto lugar agora que eu posso ir com essa porra. Nem sei pra onde começar, mano. Eu vou lá no banquinho pra pegar meu balangandango. Pegar o mapa. Tem muito lugar pra fazer backtracking com isso, mano. Muito lugar. Ah! Realmente não sei pra onde começar. Ó, aqui embaixo já tem um, ó. Dois. Vamos neles. Vamos pra baixo. Ó, isso aqui, tipo... Isso aqui é pra double jump, certeza. Mas é... É simples pra caralho a execução. Eita, dá pra ir direto. Ele pula as áreas. É, no Metroid também é assim. A execução desse golpe é tão simples, sabe? Pode fazer a qualquer momento. Aqui embaixo e uma aqui na frente. Pera aí. Primeiro na área de baixo. Pior que isso vai ser muito útil pra passar rápido pelas áreas e tal. Mas é capaz de eu não usar muito porque eu não tô acostumado ainda, tá ligado? Ei! Arrombado! Fui ludibriante! Aham! Pô, se pá, eu vou parar num lugar que eu tinha tentado acessar antes também. Vamos ver. Opa, tem coisa escondida aqui, hein? Certeza, mano. O elevador é aberto. Ah, certeza. Com certeza tem alguma... Mano, tem alguma coisa escondida. Vamos ver, vamos ver. A gente veio parar aqui no início do jogo, viu? Level design at its best. E bicho voa, hein, mano? Virou o Homelander, mano. Bom!
pode parar já, meu Deus! Cara, dá pra parar. É só apertar o pulo. Já jogou Death Gabby? É um indie muito bom. Se não conhece, recomendo. Tá, essa área toda eu já vi e tal. Tem que... Mano, tem muita coisa pra experimentar agora que eu tô com isso, tá ligado? Aqui é onde abriu um buraco quando eu andei por aqui, se não me engano, né? Isso aqui é o início do jogo e tal. Rod Gamer! Nunca joguei, mano. Death's Gambit. Nunca joguei. Essa skill é muito quebrada. Então, ela parece bem forte mesmo, mano. Especialmente pro pessoal speedrunner. Mas eu percebi que esse jogo, ele não te limita muito pra acessar áreas. E a prova disso é o wall jump dele super forte, sabe? Tu consegue subir em qualquer parede com muita facilidade. Lembra até o Breath of the Wild nesse sentido, sabe? O jogo quer que tu explore tudo com facilidade e ele não te limita até metade do jogo, sabe? Bom, esse aqui é o início do jogo. Só queria dar uma conferidinha. O limite que ele impõe é mais de barreiras mesmo do que de pulos. Ó, tem todo esse resto agora pra dar uma conferida com essa habilidade nova. Lá nos penhascos uivantes. Eu tenho que ver o resto do pico de cristal também. Se bem que... Ah, falta passar no banquinho pra marcar a mapa. Vamos lá. Agora dá pra fazer isso aqui, né, mano? Era... Achei que tinha passado demais. Detonando todos os bagulhinhos, mano. O cara tava aqui e sumiu. Você visitou aquele templo? Uma construção estranha até onde eu ouvi falar, embora nunca me atrevia a entrar. Atreveria. Os mais corajosos entre nós iam lá para rezar. Diziam que se sentiam em paz em entregar as paredes. Depois de um tempo, eles pararam de ir. Me pergunto o que mudou. Vamos dar uma última olhada ali no pico de cristal. Pegar o elevadorzinho. Olha, eu podia estar usando o bagulho agora, mano. Basta eu lembrar de usar, mano. É muito legal, né? Essa habilidade. Isso aqui me deixa meio tonto, mano. Carai. Tá, vamos dar uma olhadinha aqui embaixo. Eita porra! Ah, batindo... Filho da puta. Carai. Fala Punk, mensagem do passado. Cheguei agora e vou ver a live do início KKKK, depois eu vejo o que tu falou. Valeu, Isaac. Obrigado, mano. Eita, olha lá. Não foi esse o timing. Qual é o timing? Vamos ver o timing certinho. É só segurar aqui. Dá um time ali.
Ah, será que dá? Ah, tem. Eita, dá pra fazer isso. Essa parte aqui tá bem criativa, mano. Pra voltar. Primeiro ver. Ops. Eita, caralho. Esse lugar é diferente. Foco profundo. Bagulho pra... Deixa eu ver. É a evolução desse negocinho aí. Em um ritmo mais lento, mas o efeito de cura será dobrado. Eu não sei qual vocês preferem. Qual vocês usariam? Vocês preferem se curar mais devagar, mas curar dobrado? Ou se curar mais rápido e normal? Depende da velocidade, né? Se for rápido o suficiente, vale a pena. Mas também tu tem que gastar slots, né? Então não sei se vale a pena. Tinha mais coisa lá? Não. Eu marquei, tá. Deixa pensar agora. Tem mais coisa lá em cima na direita. Tem que dar uma olhadinha extra agora que eu tenho o poder, né? Vamos dar uma olhadinha lá. Não sei o que que é. Não lembro direito. Vamos ver. Primeiro. Terra do Repouso. É, eu posso passar pelo vão da Terra do Repouso agora também. Vamos ver lá em cima e depois eu vejo lá embaixo. Mas preciso ir no banheiro de novo. Aqui não tem como ainda. Passar, por favor. Tá. Aqui pra cima. Ah, aqui não tem nada. Por enquanto. Não tem como subir, eu quero dizer. Vamos ver. Agora aqui. Aqui também não tem. Peraí. Puta, mano. Se pá, dá pra quicar na picareta dele e subir ali, hein? Ah, mano, é... Não é o que o jogo quer me propor, né? Bom, não tem nada pra continuar aqui, pelo jeito. Vamos ver o vão lá. Aqui, ó. É isso, ó, viu? Facinho. Só que, né? Agora não tem mais bicho lá. Ah, tem esse bagulho ainda. Como é que eu chego ali, será? Não, eu não faço questão de fazer skip, mano. Tipo... Se não é a proposta original do jogo, não tem problema. Tipo, eu não faço questão de fazer, sabe? Bom, claro, dá pra considerar que os espinhos lá eram um skipzinho pra aquele boss que eu não consegui matar de primeira.
Mas daí é uma exceção, né? Porque eu não sabia que tinha o double jump. Eu achava que aquela era a forma, tá ligado? Então não conta. Vamos descer lá agora. Bater no spin é mecânica necessária. Sim, mas a originalmente aquele lugar que eu passei, quando eu não tinha o wall jump, ele foi feito pra usar o wall jump. Dá pra usar o espinho, tá ligado? Mas a intenção inicial é tu usar o wall jump. Ops. Ô arrombado. Tá, deixa eu ver onde é que é. Logo aqui embaixo, beleza. A colocação das plataformas nesse jogo é tão precisa, sabe? Tipo... Ops. Tu nunca vai... Se tu seguir um ritmo certinho, tu nunca vai errar o jump, tá ligado? E o personagem não desliza, sabe? Que nem no Mario, por exemplo. O Mario dá uma deslizadinha. Ai, não! Ah, eu apertei sem querer, mano. Mas eu vim parar aqui. Eu fui encostar a cabeça e esbarrei no botão. Que ódio! Que ódio! Ah, que ódio, mano! Foda-se, vou lá de novo, vou lá de novo. Fazer o quê? Deixa eu ver onde é que fica o NPC aqui, peraí. Vamos logo naquele NPC lá. Foda-se. Mano, fui coçar minha cabeça e esbarrei no dash, cara. Olha que desgraça, mano. Tá. Fui dar uma checada de novo. Sai. Belo adianto. Eu tinha acabado de falar que o personagem não desliza, né, mano? Minha tribo a fechou há muito tempo e proibiu sua abertura, mas até onde eu sei, sou o único membro da minha tribo que ainda está respirando. Isso significa que eu não preciso me sentir mal em quebrar um tabu. Como prova da minha crença em você, vou abrir a porta. Muito obrigado. Você pode entrar na clareira além dela. Ouça atentamente lá dentro, você pode ouvir as vozes de insetos que se foram. Eita! Você coletou 300 essências. Eu posso ver que os sonhos desse antigo reino estão começando a se apagar, a pegar a você. Muito encorajador. Certamente fez meu deprimente trabalho aqui mais emocionante. Ser a cuidadora desse lugar não tem sido muito estimulante. Eu deveria me queixar. Cuidando desses túmulos e guiando o portador. São penitências por crimes antigos. Certas coisas devem ser mantidas em equilíbrio. Pegue essa bugiganga pelos seus esforços e volte com 500 essências. Continue seu trabalho incansável. Minério pálido. Valorizado por aqueles que criam armas. Bora upar minha, rapaz. O que tu tá pensando? O que você está fazendo cutucando uma velha mente empoeirada como a minha? Nada de valor está escondido aqui dentro, acredite. Mas continue investigando o mundo ao seu redor com seu ferrão dos sonhos. As coisas escondidas se revelarão. Ela é...
Ela sabe quando alguém tá lendo a mente dela. Tipo aquele bagulho do Harry Potter lá, mano. Deixa eu ver só o que que tem aqui. Não vou avançar agora, não. Tem muita coisa pra ver antes daqui. Mas vamos... Bom, agora eu tenho que ir lá upar minha arma, tá ligado? Mas eu quero terminar de ver o rolezinho ali, mano. Eu vou... O vão, tá ligado? Que eu caí no buraco sem querer. Eu vou no banheiro de novo, já volto. Ah, hétero top! Obrigado aí pelo superchat. Já volto aí. Tá dormindo? Tá dormindo? Acorda, moleque! Acorda! E aí, a câmera deu zoom na janela de novo? Bizarro. Tá. Qual é o caminho mais próximo pra voltar lá? Caralho. Nem tem, mano. Seria aqui, ó. É o mais próximo. Encruzilhada esquecida. Absurdo. Meu, se eu cair no buraco de novo... O bagulho tá cada vez mais cabuloso aqui, mano. Tinha um coraçãozinho batendo, tinha um upgradezinho lá. É logo aqui pra esquerda agora. Elevador no começo, deixa eu ver. É, era uma boa ideia o elevador no começo, mas agora eu já tô mais ou menos perto. Vou seguir esse caminho aqui mesmo. Let's go. Agora eu vou usar pra tudo, né, mano? Fazer o checkpoint. Passou de novo e não viu. Não viu o quê, mano? O chat congelou. Tá, tô indo lá agora. Não foi tão doloroso. Ai! Não foi tão doloroso assim voltar pra cá. Sabe de uma coisa? Esse jogo aqui, ele seria mil vezes mais difícil se tu não começasse ele com tantas vidas como tu começa, tá ligado? O jogo me dá abertura pra tomar muita porrada, tipo agora, tá ligado? Aê, porra. Os jogos que são difíceis, eles têm uma tendência a serem mais difíceis no começo do que no meio. Na minha opinião, especialmente o Dark Souls, tá ligado? O Dark Souls, ao meu ver, é bem mais difícil no começo do que do meio pro fim, sabe? Pelo menos a parte de navegar pelo mapa.
E aqui no... O Hollow Knight não rola isso, porque tu já começa com muita vida, tá ligado? É, eu vou ter que ter aquela bundada lá, mano. Então, tchau. Sekiro. É, Sekiro é muito difícil também. No começo. Tá. Vamos para o upgrade da arma agora. Deixa eu ver onde é que eu tô. Vai ser mais rápido se eu descer esse pá. É, vai ser mais rápido se eu descer. Vambora. Que é que eu já esqueci? Peraí. Drovia, Cidade das Lágrimas. Cidade de las Lágrimas. Não dá pra upar ainda? Calma lá. Deixa eu ver o negócio. Ah, precisa de mais do que um, né? Tá bom. Não, esse tipo de coisa vocês podem me avisar, não tem problema não, mano. Não tem problema. Tipo, não é o tipo de coisa que vai prejudicar a minha experiência, tá ligado? É de boa. Vamos... Bom, vou aproveitar que eu tô aqui, vamos dar uma olhada no resto do mapa agora. É inflação, né, mano? Tá, vamos ver o que, que falta ver aqui. Tem essa árvore aqui embaixo. Tira essas marcações, não aguento mais. Ih! Olha lá, o cara com toque. Ô, sou só eu, o viciado em Zelda que lembra do Twilight Princess nessas paradinhas aqui? Ouch. Os outros. E isso tinha no Skyward Sword também. Tu tinha que percorrer um mapa já conhecido, pegando as bolotinhas, tá ligado? E elas eram escondidas ao longo do mapa. Onde é que tá a última? Será que eu peguei tudo já? Acho que eu peguei tudo. Ou tem mais nas outras salas? Elas foram pra outras salas? Não parece. Ih, resetou.
Ai. Resetou o bagulho, mano. Aí é sede. Ah, era só ter entrado numa dessas salas assim, elas ficam escondidas. Tá tudo bem, eu faço de novo. Ué? Não voltou desde o início, mano. Olha aí. Retomou da onde eu tinha parado. Então tá bom. Agora tem alguma outra salinha pra entrar aí, sei lá. Deixa eu ver. Deve ser aqui. Aham. Eu não queria sair da área de novo, tá ligado? Pronto. Plenitude prometida, almas pra servir, alma retorcida. Isso aqui é lore só, né, mano? Alguém me falou no chat. Não tem... Ah, não tem alguma coisa super importante além da lore. Vamos lá, então. Pra baixo e pra direita agora. Vambora. Au. Caralho, esse é um skip legal. Ok, aqui mesmo. Pular. Ah, ele tava bloqueando a passagem. Bonito lugar. Negócio lá em cima. Santuário das Almas. Olha o tamanho dessa área, mano. Ocupa tudo isso aqui no meio. Onde eu vou subir primeiro? Tem esse lugar e tem o outro. Aqui já tá uma porta ornamentada feita de metal cintilante pra um tipo de chave. Ok. Eu peguei uma chave, né? Não sei se vocês lembram. Pois eu tenho que procurar a porta. A live está muito boa. Games André, obrigado, mano. William Gutierrez, valeu pelo superchat aí. O besourão das viagens parece a Juma reclamando. Não quero, não quero, não vou. Quero ir pra casa. Quero ir pra casa. O que, que foi isso? Arrombado. Vamos ver aqui primeiro. Meu Deus! É muita coisa pra ver, tá maluco? Aqui dá na mesma. Registro aba. A mente ainda nos limita.
Como superar suas restrições? Atingir um foco puro é mesmo possível? Isso aqui parece um lugar de estudiosos, hein, mano? É tipo... as bibliotecas lá do Dark Souls. Qual é o nome? Pera aí. Santuário das Almas. Parede. A música é legal também. O órgão. Eita preula! Uou! É a Academia Rei Lucaria, pois é. Tá vendo que ali em cima vai quebrar, ó. Não agora, em algum outro momento. Já não te dei uma surra? Tô voltando, né? Já passei por aqui, né? É? Tá. Abri um atalhozinho. Eu vi uma crítica a esse jogo, uma crítica bem comum. Eu não concordo com isso, mas é uma crítica comum. Que esse jogo é muito monocromático. Que ele tem muito pouca cor... e por isso é enjoativo. Eu não concordo. Tô só repassando a crítica, sabe? Sim, fato é que maior parte do jogo tá nessa paleta de cores aí. Azul e tal. Mas tem vários outros lugares bem diferentes nesse jogo também. Funk tá overlevel pra essa área. Ai, meu Deus, cara. Todo jogo que eu jogo, alguém fala isso, pelo amor de Deus, mano. Está em Porto Alegre. Deixa eu falar um bagulho. Uma pizza na minha pizzaria por minha conta, no bairro Menino Deus, na Botafogo, próximo ao... Caralho, ganhei uma pizza de graça, mano. Mano, todo jogo vai ter algum momento que eu vou estar overlevel em alguma área. Especialmente esses que não tem um caminho certo pra tu fazer, tá ligado? É impossível tu não ficar overlevel em algum momento. Não que alguém esteja reclamando, né? Alguém pode estar só constatando e tal. Mas se surgir alguém reclamando que eu tô overlevel pra essa área, entenda isso, né? Caralho, mas chato. Tô cocô. Eu tô em Porto Alegre sim, mano. Comer uma pizza na minha pizzaria por minha conta. No bairro Menino Deus, na Botafogo. Próximo ao Roosevelt. E qual é o nome da tua pizzaria, mano?
Só se tu falou aí, eu não ouvi. Aproveita e faz o Edge, exatamente, mano. O que eu peguei? Dobrador de magias. Ó. Cadê? Reduz o custo da alma para canalização de magias. Tô vendo dois comentários seguidos. Primeiro comentário, esse amuleto é meio meh. Segundo comentário, esse amuleto é bom. Ó, tá quebrando o vidro aqui, ó. Eita! Ó o bicho vindo. Ó o bicho vindo. Eita, pô. Sai, Robotnik. Curar. Sai, Robotnik. Posso me curar? Vai, mano. Esse bicho morrendo, mano. Que isso? Bicho tá puto, bicho tá puto. Invisível? Não! Procurando uma abertura pra me curar. Não, aqui não! Droga! Ah, não vai dar. Agora tu morreu, né? Agora morreu.
Tem que bater nele, viu? Bundada. Peguei a bundada. Mega bundada? Pera aí, não vi direito. Veio pra baixo. Ah, tá. Preciso de alma. Finalmente pegamos a bundada. Agora, mano, abriu tanto lugar pra ir agora. Além do Super Dash. Rua Botafogo 237, Pizzaria Requinte. Só encostar funk e aproveita, manda um salve aí pro Junior Juniquinho da HBM. Salve pro Junior Juniquinho da HBM. Obrigado, mano. Obrigado novamente. Pizzaria Requinte. Valeu pela info aí, mano. R$5.443. Pouca grana, hein? Era o boss? Pediram pra eu dar uma... Aqui.